Quando Tomé pediu para ver as mãos de Jesus, Jesus as estendeu com as perfurações dos cravos. E o Senhor disse: toca, Tomé, toca. Talvez você que me escute agora diga: eu só acredito vendo. Só acredito se Deus fizer na minha vida. E o Senhor diz para você agora: levanta a tua mão, toca no milagre pela fé. Porque eu vou materializar e colocar na tua frente. Tu saberás que eu sou Deus. Tu nunca mais vai duvidar do meu poder. Eu estou estendendo o meu manto sagrado sobre ti, diz o Senhor. Tu verás a minha glória. Tu passarás adiante. Porque eu vou te tirar de trás e vou te colocar na frente. E eu exaltarei o meu nome na tua vida hoje e sempre, diz o Senhor. Se inscreva no canal. Dá o seu like. Que Deus te abençoe.